Sabe muito bem como eu sou diferente. Sempre quando eu passo, o cara fez tudo. Porque eu vim da roça, né? Essa beat quer que roça, né? Tô aqui na cintura coça, né? Hoje eu só ando com de fé. Me sonhei no palco pulando. Fala aí, pessoal, beleza? Pessoal, começando aqui mais um vídeo para o canal. E hoje, galera, eu vim trazer aqui pra vocês GTA San Andreas, mano. E lembrando que escritinho CTJ, já sabe, deixa o likeão, beleza? Bora com tudo então, gente. Deixa o like, vamos bater 50 likeão aqui nesse vídeo. É a grande meta aqui do canal, né, papo? Não, é que é a grande meta, tá? Vamos com tudo hoje, eu vou mostrar pra vocês aqui um GTA San Andreas Motovlog bem da hora. E eu peço você, galera, se você puder deixar seu like aqui nesse vídeo, eu já te agradeço, galera. Agora, se você não puder deixar o like, infelizmente, eu nem sei o que eu te falo, tá? Tem umas angolas cantando no fundo. Deixa as angolas cantar e vamos mostrar esse GTA. Olha a casa do Sidney. Fala pra mim se não é uma casa BR. É uma casa BR. Sim, é uma casa BR, ó. Olha a casa do Sidney, mano. É uma casa top, né, Pablo? É sim, galera. Gente, eu vou mostrar em detalhes aqui pra vocês. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, tá? Espero mesmo que vocês gostem. E, gente, por favor, gente, se vocês puderem deixar o likeão aí, eu agradeço a vocês. Eu vou mostrar moto por moto, carro por carro, tá? Então, só bora, galera. Vamos mostrar então aqui a primeira moto, que é essa moto aqui, que é nada mais, nada menos que uma XT. Lembrando que esse GTA aqui é um GTA San Andreas sem braços, tudo bem? Sem braços. E eu resolvi fazer um pra vocês aqui. Aliás, eu não, né? Gameplay BR, eu. Ó, vamos aqui que a moto tá com zoada de... Aí você fala pra mim, pera aí, papo, pera aí, ó. Tem como colocar o jeito de personagem? Ó, pode mudar o personagem também, tá, galera? Tem personagens aqui diferentes, tá? Tem esse personagem aqui. Vamos fazer o seguinte, cada personagem a gente muda de moto, tudo bem? Quando eu andar com essa moto aqui, vai ser esse personagem. Quando eu pegar outra moto, vai ser outro personagem, tudo bem? Então, bora, ó. Vamos acelerar aqui com a XT, brabona, chave de enquadro, como se diz o Jorge Bugado. E, gente, vamos deixar o like, galera. Quem puder deixar o like, eu vou agradecer, tá? Todo mundo que deixar o like. E muito obrigado a quem tá chegando novo aí no canal. Quem puder se inscrever, eu agradeço já desde o início aqui pra quem quiser se inscrever aqui no canal e dar aquele apoio pra nós, pra gente estar sempre motivado a tá querendo postar vídeos aqui pra vocês. Como vocês puderam ver, a XT tá muito da hora. Ela tá bem top, bem remasterizada. Olha, olha essa cor dessa moto, mano. Olha a cor dessa moto, olha o asfalto desse jogo. Tá muito legal mesmo, galera. Eu gostei pra caramba, tá? Vamos puxar um LR brabona aqui, ó. Puxa. Não tem como, pá. Não tem como puxar LR. Você tá vendo que não tem como, né? Infelizmente não tem como. Galera, vamos pegar então outra moto, outro jeito, mano. Bora brincar, bora fazer vidinho pro YouTube, tá? Motocicletitas. Eu já mostrei essa aqui pra vocês. A bicicleta tá modificada pra vocês terem uma ideia. Até a bicicleta. Só que... Não, não tá. Tá bom, então. Bora lá. Todei, né? A motinha dos sonhos de todo mundo. Todeizinha. Pablo, você disse que ia pegar outro tipo de moto. Outro tipo de personagem, mano. Eu sei que eu ia fazer isso. Eu disse pra vocês. Eu prometi. Eu perdi. Essa aqui. Bora lá, então, brincar com esse personagem agora. Vai. Só grau e corte, de Today, Insanitia, olha, Todayzeira, daquele jeito, tá rebaixada, parece ainda, mano. Tá top, viu, galera, ó, Todayzinha insana, viu, deixa o like, clã, deixa o like, vamos deixar o like aí, filho, ajuda o canal CTJ, mano, deixa o like aí, filho. Tá aí a Today linda, topzera de linha, daquele jeito, né, a Today tá muito bonita, cara, olha o jeito dessa Today, mano. Cara, pega essa brisa andando de Mona Lisa, esse cara, ele pega fogo. Só capa de revista. Que é isso? Essa música do Piozinho. Eu fico pensando nessa música toda hora. Puxou, filho. Ó, beleza. Já mostrei pra vocês essa aí, a Todayzinha. Agora vamos mudar o personagem. Colocar outro, né? Esse aqui da skin do Flamengo. Beleza, galerinha. Vou mostrar pra vocês, ó. Ó, regaice. Ó. Que é guys? Não sei. Tá aí a XTzeira, né? Mudou a skin, tá de XT. Brabão, vamos acelerar. XTzeira, né, pai? Daquele jeito, não pode faltar uma XT, não, mano. Ó, puxou LR, mano, ó. Nossa, papo, que brabíssimo, cara. Ó, XT, cara, de nave. De nave. Que XT, Pablo? XRE, cara. Vai, puxa, LR. Ô, molecote. Tem jeito, não, ó. XT, cara, empinadão.
muito legal mesmo, galera. Vale a pena você conferir esse GTA, vale muito a pena você baixar, tá? Tudo bem então, Pablo, já mostrou algumas, já mostrou muita coisa legal. Agora me mostra mais coisa, cara, me mostra mais. Eu tô ansioso pra ver mais. Tem a XT, tem essa aqui que é uma Hornet. Pra quem não sabe, isso aqui é um Hornet. Hornetão brabo também, tem pra faltar o Hornetão, né? E tem só essas skins, galera, não tem muita skin. Opa, até o jeito de cair é bonito. Beleza, a motinha parou ali encostada já. Infelizmente a moto caiu em pé, tudo bem. Isso faz parte da vida natural de um ser humano. Vamos acelerar, fi, ó. Ave Maria doido, só chama, fi. Só chama, chama. Chama. Nossa. Brabo, brabo demais, viu? Muito brabo. Tá top, galera, esse GTA, cara. Na moral. Beleza. Mostrei a Hornetão pra vocês. Bora mostrar mais. Mostro cada um por detalhe, cara. Tem que mostrar por detalhe. Tem essa nave aqui, ó. Tem a XJ, tem essa aqui, tem essa. Tem a Popinha também. Vou mostrar cada um pra vocês. De um cada vez, ó. Ó, essa aqui, cara. Que moto é essa aqui, galera? Essa aqui é uma... Essa aqui eu não sei, não. Essa aqui eu não sei, não. É uma CBR, viu? Ó, ó a zoada dessa moleca, cara. Pelo amor de Deus, cara. É ruim que você peita nas paredes, pá. Olha a zoada dessa moto, galera. Lembrando que esse GTA tem carros brasileiros também, tá, galera? Ó. Ó. Caraca, muito foda. Na moral, galera. Beleza, clã. Vamos mostrar mais coisa ainda, gente. Tá faltando mais. A gente vai mostrar detalhe por detalhe, clã. Beleza, Pablo. Mostra mais coisa, velho. Bora mostrar então, galera. Vamos mostrar mais. Tudo bem. Que é isso, Pablo? Deus, será que... Beleza. A Popinha, mano. A Popinha. A Popinha 110. Motinha dos sonhos. Brabona, topzera de linha também. A Popinha tá braba, filho. A Popinha também tem um capacetinho e um negócio mais rápido. Parecendo que o cara era moto... Como é que é o nome? Mototaxista, né? Letícia, Letícia, onde você vai com esse mototaxista? Letícia, Letícia. Você já viu essa música? Já. Topzinho, filho. Brabão. Já mostrei pra vocês. Agora não tem como duvidar. Mas bota é pra ralar. Beleza. Bora lá, filho. Bora lá, bora lá, bora lá. Topzera. XJ eu nem vou mostrar tanto. Tem outras motos, não vou enrolar tanto. Pra finalizar esse vídeo, eu vou pegar essa moto aqui. Que é nada mais, nada menos. Uma R1200, galera. Essa moto é muito top. Essa moto parece um robô, galera. Olha essa moto, cara. Toda a chave do bagulho. Faz bem, feliz. Toda a chave do bagulho, galera. Muito insano, galera. Ó, olha, olha o gráfico desse jogo, galera. O asfalto em si tá muito legal, galera. Tá muito legal mesmo, sabe? E eu gostei pra caramba, tá? Eu acho que vale a pena você baixar, galera. Se você não baixar, é porque você tá com um problema. Olha, olha isso aí. Ou seu celular não roda, né? Que talvez esse seu grande problema é esse. E, pessoal, muito obrigado por quem assistiu esse vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aqui pra tá ajudando e fortalecendo o nosso canal. E pra gente tá sempre motivado a tá querendo postar uns conteúdo foda aqui igual a gente tá trazendo, tá? Muito obrigado a quem assistiu. Quem gostou, deixa seu like. Não se esquece de se inscrever no canal. Então é nóis. E eu fui. Até a próxima, galera. Tamo junto.